Onde há fé, há amor. Onde há amor, há paz. Onde há Deus, nada falta. É assim que nós começamos o programa Despertar, com esta frase para refletir. Inicialmente, augurando para você ótimo dia, ótima sexta-feira, muita felicidade, conquiste vitórias. Lembrando que para alcançar a vitória há derrota, há fracasso, há dificuldades, há obstáculos, mas não pare por ali, seja persistente, insiste mesmo até alcançar aquilo que é o objetivo, tudo dentro da legalidade. É assim o programa Despertar. Vem ali, viva esta alegria, viaja no tempo, permaneça alegre, não sabe a maior alegria que há. Por isso, é nas pequenas coisas onde nós vemos a grande alegria. Um sorriso, um abraço, um olhar alegre. Não perca tempo e não desperdice a paz que está ao teu redor, dentro de você. Tem uma força que te move, é Deus, é a tua força, é a tua alegria. Por isso, não deite para fora, a paz está dentro de você. Por isso você preste atenção na história que a rubrica vencedor reserva para si. Vamos aprender sempre. Em cada estágio de superação há uma lição que podemos tirar, e ali conseguimos ver que, afinal de contas, diante de qualquer problema, diante de qualquer situação, não entre em desespero. Não tome decisões que estás a tomar que não são boas. Já já a minha convidada estará aqui no Cadeirão Fofinho. Muito obrigada mais uma vez pelo convite. Eu estou aqui para contar a história da superação de alguém que ficou muito tempo doente, hospitais, clínicas, mesmo assim sem sucesso. Depois foi para o Brasil. O Brasil teve que regressar de novo para Angola, saiu de novo para Angola, foi para Portugal, mesmo assim sem sucesso, regressou para Angola, e ele sempre naquela expectativa de dizer que eu tenho fé que eu estarei curado, um dia eu estarei melhor, estarei bem. Então, eu devo dizer que a fé dele foi tão grande, foi tão maior, mesmo ele não conhecendo Deus, não frequentando uma igreja, mas ele tinha aquela fé em dizer que eu estarei curado, eu tenho fé que um dia eu estarei curado. E ele hoje está curado e dá graças a Deus, porque Deus curou-lhe completo. Ele hoje está curado, pula, anda, grita, come, faz tudo, e ele diz que é graças a Deus que ele hoje está curado. Então nós devemos ter fé, nunca devemos desistir da nossa fé, devemos confiar em Deus, porque sem Deus não podemos fazer nada, não conseguimos fazer nada. Então, o conselho que eu dou é que devemos buscar Deus e, acima de tudo, ter fé. A nossa fé é que nos dá a nossa salvação. Muito obrigada. Chegou o momento da frase do dia para refletir mais uma vez. Pequenas e grandes coisas, que Deus seja o centro das nossas energias e felicidades. Ora, ora, é assim que o programa Despertar marca assim o seu ponto final. Encontros, bom final de semana, desejo para si e para toda a sua família, calorosamente, Deus protege e dirige em tudo como deve ser. Yeah, yeah, yeah. Na minha vida, eu te lejo.
mon ami, tu es mon confident et mon espoir, mon pourvoyeur, ma consolation, l'encre dans mes vagues, c'est toi. Tu es le seul dont j'ai besoin, Jésus, tu es tout pour moi. Tu es le seul dont j'ai besoin, Jésus, tu es tout pour moi. Mon ami, mon ami, mon ami, c'est toi, Jésus. Mon papa, c'est toi, Seigneur. Libérateur de tous les opprimés, ma consolation. Tu es la solution à toutes mes équations, ma consolation. Tu as essuyé les larmes de mon enfance, ma consolation. Tu as essuyé les larmes de ma famille, ma consolation. Oh, mon ami, qu'il m'aimait, mais toi seul m'as rajouté, captivé par qui tu es, ton amour, ton affection. Oh mon ami, mon ami, mon ami, c'est toi, Jésus, l'ami fidèle de tous les temps, c'est toi, papa. Ma consolation est devant les portes fermées, moi j'appelle le serrurier. Ma consolation, devant les adversaires, moi j'invente mon justicier. Ma consolation, oh, devant les attaques, moi j'invente mon bouclier. Oh, yeah.